Estranho. Mas hoje é um vídeo completamente diferente do que a gente está acostumado a fazer e eu vou falar para vocês a respeito dos 5 minutos da família. Bom, uma coisa que acontece aqui na minha família pra caramba, que é o famoso 5 minutos, que consiste basicamente no quê? Os 5 minutos é aplicado para quando a gente está num momento muito louco da nossa vida e a gente resolve mudar. Essa mudança pode ser para qualquer coisa, pode ser arrumar sua gaveta de meias, sua gaveta de cuecas, suas camisetas, os seus shorts, entre várias outras coisas, não é mesmo? E bom, guys, eu pensei assim, cara, faz 4 anos que eu estou de barba, então que tal fazer a barba? Isso é uma coisa muito tensa, né? Porque a galera fica muito louca quando alguém fala que vai fazer a barba. A galera fica, meu Deus, você está maluco? Deixa a barba, gente. A barba em si é um pelo, não é mesmo? Que cresce. Eu provavelmente vou deixar a barba crescer novamente, mas eu tô meio de saco cheio, tô querendo dar uma renovada. E fica aqui pra vocês um incentivo pra vocês mudarem, guys, pra vocês se arriscarem e fazerem coisa diferente. Claro que os 5 minutos não encaixam. Se você quiser fazer uma tatuagem na cara, se você quiser aí, sei lá, fazer um negócio muito louco, coisa que você tem que pensar muito, né, claro, né, você tem que ter um pouquinho de noção. E a gente acaba vivendo um momento muito chato na sua vida que a gente fica preso a alguma coisa que a gente acha que é importante. E basicamente deu aí esses 5 minutos e nós vamos começar aí fazendo, usando essas coisas que estão aqui em cima da mesa. Estou com um pouco de medo, então venham junto comigo participar desse momento inédito que vai ser o Renato bebê sem barba. Até eu estou um pouco tenso. Fazem 4 anos que eu não vejo o meu queixo. Consigo sentir meu queixo aqui, ó. Ó o espelhinho aqui, ó. Foi. Já não tem mais. Você acha que acabou? Vai ter mais ainda. Vocês vão ver esse rostinho bebê, mano. Pera aí que eu vou trocar a ponta aqui, que agora nós vamos... Agora vai ficar sinistro. Vem junto comigo. Volta mais, eu já comecei a ver meu pescoço, coisa que eu não via antes, parece que eu rejuvenesci 10 anos, mas vai ficar muito pior ainda porque eu vou passar a gilete depois, esse processo vocês não vão ver, mas vão tirar todo esse pelo da cara. Pois é, não tem barba mais, agora eu vou passar a gilete nisso aqui e... É meio que isso, entendeu? Já volto, pera aí. Então, galera, não tem barba mais. Não tem. Mas o Renatinho continua exatamente o mesmo, entendeu? É a mesma zona, só que sem barba. Tá, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô passando a mão ainda, assim, achando que ela tá aqui ainda, mas ela não tá mais. Então a gente se vê depois. Fechou? Grande abraço aí pra vocês e falou! Vou ficar preso nos tiques, certeza, mano.